Bom, vegues, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso segundo episódio da série de Mundo Pokémon, né? Que basicamente é o Pokémon aqui no Roblox. E bom, galerinha, o que eu tenho que fazer, né? Bom, eu esqueci de salvar o jogo salvo. Sim, podem me xingar. Eu esqueci de salvar o jogo salvo, mas tudo bem, né? Eu tava level 11 com o Torchic, agora tá level 6 já, eu ganhei do Gary ali a primeira batalha. Tudo bem, mano, tudo aí acontece, beleza. Já curei meu Pokémon. Beleza, obrigado, enfermeira de hora. Agora vamos ali pra Viridian, não tinha acontecido nada demais também no segundo episódio. Beleza. Aqui, vamos lá. Opa, Pokémon. Um Rattata, um Wild Rattata apareceu, beleza. Valeu, Dudu. Toma esse Scratch na sua cara. Olê. Toma mais um Scratch na sua cara. Morreu. Torch te ganhou 25 de XP. Beleza. É, eu sabia que esse cara ia querer conversar comigo. Eu sabia. Bom, a gente tem que ganhar desses treinadores, velho. Pra disputar com a Mish, velho. Vamos lá. Cartrap, go Torchic. Toma Scratch na cara. Boa. Outro Scratch na sua cara, toma. E o meu Torchic é macho, velho. Olha lá. Olha no cantinho, ele é macho. Ele é homem, é impulso firme. Beleza, ganhamos. Show. Beleza. Torchic level 7, beleza. Opa, Torchic aprendeu o Ember, boa. Vê lá. Já que ele aprendeu o Ember, toma o Ember. Já que ele é Pokémon inseto, mano, vai tomar. Nossa, falei que ia tomar hit kill. Boa. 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 Boa, ganhamos 500 de grana aqui. Beleza. Será que eu tenho que vir pra cá antes, mano? Será que eu tenho que vir aqui também ou não? Como que eu colo ali? Eita, um Pokémon. Opa, um Pidgey. Será que eu pego um Pidgey, mano? Vamos ver se eu... Acho que eu mato em um hit o Pidgey, mano. Não mato, não. Bag, open, Pokémon. Vai, Pokémon! Vem, Pidgey. Vem, Pidgey. Vem, Pidgey. Opa, Pidgey foi capturado. Pidgey foi capturado. Tá, beleza. Eu queria ele naquele carinha ali. O que que ele faz, mano? Eu não consigo interagir com ele? Não. Tá, achamos mais um Pokémon. É um Rattata, velho. Aqui só tem Rattata, né? Pelo visto só tem Rattata e Pidgey, mano. Parece Pokémon Go, tá ligado? Só tem esses dois malditos pelo mapa. Só esses dois malditos. Boa, Torchic level 8. Beleza. E o level... Tá. Ganhei 5 reais. Tá, tem que falar com esse cara aqui. Ele é professor, ele é treinador tipo aéreo, né, velho? Tá, o meu Pokémon vai ser forte contra ele. Ele tem dois Pokémons. Ele tem um Pidgey. Beleza, toma esse Ember na cara. Tchau, Pidgey. Mais um Ember na cara. Tchau, Pidgey. Beleza. Pidgey Fantasy de 43. Beleza. No. Pelo menos eu queria trocar de Pokémon, não. Agora, toca outro Ember na cara. Que meu Torchic aguenta. Vem aqui, meu Torchic, que bate de frente. Peita eu, vai. Beleza, level 9 já. Aqui o bagulho flui rápido, mano. Aqui o bagulho flui rápido, tá ligado? Aqui o bagulho é rápido. Por ser lento e grosso aqui, velho. Vamos lá. Nossa, o cara não tem Pokémon, tadinho dele, mano. Nossa, o cara é um coitado. Tá, vamos ver que Pokémon que ele tem, que ele falou que ele tá forte. Ele tem dois Pokémons. Nossa, ele tem um Rattata level 7, cara. Toma um Ember, então. Toma outro Ember, vai, tchau. Nossa, ele matou, mano. Gol, Pidgey! Vou perder.
Nossa, tomei um pau de um ratatá, mano. Tomei um pau do ratatá, mano. Nossa. Tá, por que eu tô aqui, mano? Tá, deixa eu falar com ela pra ela relar meu Pokémon aqui. Beleza, já relou. Já relou. Já relou. Nossa, eu voltei lá pra coisa. Tá, beleza. Vamos subir aqui então. Vamos subir. Vamos lá. Esse meu... Opa, Pokémon. Vai, meu. Eu quero enfrentar a Misty. Eu quero enfrentar a Misty, vai. Vai, boa. Ganhamos a batalha, vai. Eu quero enfrentar a Misty lá na cidade, mano. Eu tenho que passar tudo isso daqui pra enfrentar a Misty. Bora, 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 bora,
Que é isso daqui, mano? Viridian Forest. I have the best strategy. Beleza, tem mais estratégia melhor. Ah, ele quer batalhar. Filha da mãe. Nossa, um Kakuna level 10. Isso aqui já vai tomar, né? Já vai tomar na cara. Kakuna usa o Harden. Meu Deus, mano. Que tá que horrível esse Harden é. Beleza. Valeu, cara. Valeu, falou. Tchau, obrigado. Tá, level 12 já. Beleza. Tá, agora ele mandou um Metapod. Nossa, ele só tem uns Pokémon bosta também, né? Só os Pokémon que, meu Deus do céu. Beleza. Só me dá XP. Cara, acho que a melhor ataque é melhor. Ah, sei lá o que eu ia falar. Tá, deixa eu dar um rolê aqui em Viridia. Deixa eu dar um rolê aqui. Eu vou lá enfrentar a Misty, eu acho, velho. Acho que eu vou tentar enfrentar a Misty, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O que é isso daqui? Tipo, essa floresta, mano. Vou voltar então. Vou tentar enfrentar a Misty. Não sei se eu vou conseguir, porque eu tenho que fazer uma missãozinha lá, mano. Que eu não sei o que eu tenho que fazer antes pra enfrentar ela, tá ligado? É mó difícil, mano. Mas beleza. Deixa eu pular pra cá. Beleza. Passo aqui no meio de tudo mesmo. Sentando a bica em tudo. Sentando a bica em tudo. Vamos ali onde é a Misty tá, né? Que Viridian, se eu não me engano, é a cidade da Misty, né, mano? A do Brock é a próxima. E aqui, ó. Eu acho que é. Não, aqui é o centro Pokémon, mano. E tem um Resendível ali, mano. E tem um Resende ali. LOL. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue enfrentá-la. Vamos ver se a gente consegue enfrentá-la. A líder de Nasa não quer falar com inexperientes. You need a the last sad base for you come. Você precisa de 7 alguma coisa pra você continuar. Mas don't like again, you can enter. Tá, então eu tenho que pegar essas 100 berries. Bom, eu não sei o que é isso, eu vou pesquisar pra ver certinho o que é, galera. Mas eu espero que vocês tenham curtido aí. Se você curtiu, já sabe, deixa aquele like e favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal. E é isso aí, galera. Então eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele likezão maroto e tamo junto, viu? Um beijão e é nóis.